Security or style? Thanks to the bulletproof Arendite from Rayfield, your only worry is getting stuck in traffic. Isso faz? Usa a sua imaginação. Tô procurando uma parada especial. Uma neurodança pra... Você diz obscena? Não, mais pesada ainda. Você não vai achar aqui, mas tem um cara lá na rua Jig Jig que tem umas paradas bem peculiares. Peculiares mesmo. Gato, eu tenho uma coisa aqui que vai te deixar de pau duro. Tô procurando uma parada. Comigo mesmo. Eu volto outra hora, então. Vou esperar. E você aí? Vai comprar alguma coisa ou vai só ficar aí que nem polícia disfarçada? O que tu tem aí? ND? Algum tipo especial? Vou deixar uma coisa bem clara. Quem sabe bem nem precisa perguntar. Tô procurando mais ND's. Um tipo especial. Especial? Tu atira? Polícia é que nem criança. A mamãe e o papai não deixam você sair por aí sozinho. Tá bom, tá bom. Cuidado nunca é demais. O que tu quer? Eu quero a melhor das melhores. Aquelas com a borboleta caveira.
Não sabia que você entendia do babado. Mas, ó, a borboleta caveira é cara, viu? Onde você consegue essas gravações? Você disse que não era da polícia. É curiosidade, só isso. Depois que tu rodar tua ND, aposto que sua curiosidade vai sumir na hora. A galera que faz essas NDs são obcecadas por privacidade. Nunca nem passou pela minha cabeça perguntar de onde elas são. E é por isso que eu devo estar vivo aqui agora falando com você. Tem alguma coisa de interessante aí? É um prazer fechar negócio. Entra aí. Preciso dar uma ajeitada em tudo. Vê se essa coroa serve. Você assiste enquanto eu edito em tempo real. Que nem uma dupla. Quando você quiser. Me descreve o que você estiver vendo. Assim a gente não vai deixar passar nada. Pode ser Rapina. Não existe gente mais sem noção que eles. O rádio tá mó alto, provavelmente para não ouvirem a gritaria. Já ouvi essas merdas antes. Parecia coisa de Rapina.
pedido recente. Dá pra ver o logo da Electric Corp nos macacões. Caixa comum. Decker, Tanaka, Rogers. Normal, um monte de lixo. Esse cheiro de café sintético nunca falha. Coisa barata e gelada. Uhum, Buck Slice. Uma rapina. Quem ia imaginar que além de arrancar implante também... O café tava frio. Tá, a gente tá procurando uma usina da Electric Corp perto da Buck Slice. E daí? Tem um daí que alguém tá pedindo Buck Slice direto. Uma coisa que ninguém faz pelo sabor, nem pelos ingredientes feios. Mas como você tem certeza? Essa pizza isopor é a mesma merda. Ninguém atravessa a cidade atrás dessa porra. Porra, dá uma pena. Então vamos, central de energia antiga da Electric Corp em Charter Hill. Tem que se virar com o que tem agora, não dá pra pegar mais nada nessa gravação. Não dá pra perder tempo. Com certeza. Vamos agora? Vamos nessa, então. Sim, bora então. Ainda não superei. Aquela mostra da ND que a gente viu com a borboleta caveira...
Se eles sogravam morte, então... Pode parar. Eles teriam que ser uns retardados pra desperdiçar ela em algo assim. Como assim? A gente tá falando de uma garota que não é só mestre no que faz, mas que também tem um implante de boneca. Isso não é uma coisa que você encontra por aí nas ruas. Aqui. A gente vai entrar? Encontro uma entrada. Eu fico aqui de fora, avalio a sub-rede. Tentar achar uma planta do complexo por aí. Vou assim que achar. Vamos nos falando por olo até lá. Não vai ser nada bonito. E daí? Se você tá querendo que eu fique na minha, relaxa. Tudo bem, tô entrando.
acompanhe 54 News com as últimas notícias. A polícia de Night City pediu cuidado ao usar os Data Terms. Uma inspeção de rotina detectou que muitos deles estão corrompidos com vírus. Os técnicos da polícia confirmaram que os vírus encontrados podem levar a falha do... Consegui a planta. Já tô chegando. Tenta descobrir como descer de andar. E agora? Hã? Isso é loucura. Eu tenho coisa melhor pra fazer, aparece! Agora. Eu tenho coisa melhor pra fazer. Hã? Isso é loucura. Procurem e encontrem esse cuzão. Isso é loucura. Vamos tratar de um jeito ou de outro, escutou? Ouviu? Aparece! Oh. Quero cair! Idiota!
sem tempo pra enrolar. Thank you.
descobri um jeito de descer. Tá me vendo? Tá, já chego aí. Me espera. Vir, calma aí. Tô quase lá. Tô aqui. Precisamos chegar no andar menos dois. Aposto que é onde estão segurando ela. Ouviu isso? Essa camisa. Eu conheço. É da Evelyn? Sem dúvida nenhuma. Cheiro de propilmetionina. Devem estar fazendo RPM aqui. RPM. Eu tomava isso no café da manhã. Olha só pra gente. Deu certo, né? Rápido. Eu preciso entrar no salão depois dessa sala. Aparece, beleza. E quanto a eles? Qualquer coisa eu posso me livrar deles do meu jeito. É contigo, mas tem que decidir agora.
Vamos ser rápidos. Thank you.
vem pra perto. Eu ajudo. Limpo, pode seguir. Acho que é a sala de manutenção. Vamos ver o que dá pra fazer.
quê? Arrancou todos os implantes dela. E por que parar por aí? Pegaram uns órgãos internos nesse meio tempo. É, a galera não tá de bobeira. Rapina é foda. Não importa quantos a gente degola, sempre cai mais um de algum lugar nessa porra. Então você já tá ligado na deles. Tipo isso. O fato de ninguém ver como a gente tá e todo dia ser de boa. Caralho! Ficar lá fora na chuva o dia todo. Me assustei. Pois é, cara, que bosta que é. Porra, a porta tá aberta. É só vazar. Ninguém vai te parar, ô.
Пошел ты, кончились! Прикройте! Перезаряжаю! Vamos te achar de um jeito ou de outro, escutou? Ouviu? Cadê você? Acho que estamos perto do estúdio. Alguma coisa útil aí? O elevador está liberado. Deve ser mais fácil sair daqui. Não tá de brincadeira nessa porra, né? Espera só um segundinho. Vamos atrás dela. Aguenta aí, Evelyn. Thank you.
Chega lá e me avisa quando for arrancar. Vou romper o link por aqui na mesma hora. Beleza, vamos lá. Espero meu sinal. Lá vai. Preparar? Agora! Ainda bem. Aí. Evelyn, tá me ouvindo? Vai... O que tem de errado com ela? Sinceramente, eu não sei. Meu Deus, ela deve estar muito traumatizada. Será que dá pra levar ela? Sem hemorragia craniana, dano na espinha... Eu acho que não tem nenhum ferimento. É, a gente não tem escolha. Aí, Evelyn, eu preciso que você me diga quem te contratou. É sério, Vi? Vai fazer isso agora? Vamos levar ela para um lugar seguro. E rápido. Para onde? Eu fechei as portas e consegui ligar os elevadores. Os elevadores, então?
Porra, é tão difícil assim? Porra, é só um vinho. Por mim. Fumar é coisa de trouxa e fede a beça também. Por mim, tu pode falar pra caralho. Só acende logo, vai. Não. Não, fumante é chato pra caralho. Tomar no rabo. E aí, vambora? Vamos dar um 10 pra elas. Você viu como ela tava? Se dependesse de mim, eu teria jogado água na cara dela lá no estúdio e teria perguntado logo de cara. E não vai melhorar se você não fizer o seu corre nessa merda. Aí eu não vou ficar aqui parado esperando uma puta do caralho acordar pra finalmente perceber a cagada que ela acabou de fazer. E não vai melhorar se você não fizer o seu corre nessa merda. Mas não depende, no caso, né? Vamos nessa. Oh. Pelo menos parece que tá. Os olhos estão fechados e ela parou de tremer. Eu já teria matado ela a essa altura se não sentisse pena dela. Como ela tá? Usa a imaginação. Esse lugar sugou até a última gota de humanidade dela. Já não bastava ela ter desistido de tudo que tinha. Eles tinham que tomar cada vez mais dela. Ela tá meio em transe, como se estivesse isolada. Não tá reagindo a nada que acontece ao redor dela. É sério, eu não quero mesmo ter que mexer na cabeça dela. Fiz isso por você. Só quero que saiba disso. Tá chateada com ela? Por quê? Quando você me pediu pra ver o chip de comportamento dela, eu já tava de saco cheio das suas merdas. Yuri, eu não tinha outra opção. Eu sei. Tá tudo bem. Então eu não tô entendendo. Você tá prestes a descobrir. Vou te mostrar a ND que eu achei. Quantas NDs você conseguiu arranjar? Duas. Só uma delas tava intacta, que dava pra entender. O resto, bem, tá mais ou menos no mesmo estado da Evelyn. Então já assistiu a elas? É, foi uma batalha do caralho pra entender tudo. Mas eu não vou falar nada pra não atrapalhar a sua perspectiva. Não posso te influenciar. Tá, me mostra. Me dá só um segundo pra ajustar os parâmetros. Eu acho que a gente vai descobrir se a nossa boneca perdeu a linha mesmo. Vambora ver. Eu tenho que admitir, essa porra não parece uma boa. Senta aí. Beleza, manda ver. Os dados estavam todos cagados, nem tudo era editável. Ainda bem que você conseguiu dar uma reciclada nelas. Preciso de um tempo pra carregar. Qualidade é meio tosca, mas eu fiz o que dava.